Então aqui essa aqui é a parte dos mods que eu uso, né? Então aqui eu começo com Pro Mods, Packing 3, 2 e 1, o Medium Packing, o Map Packing, o Ascents. Aí eu venho com Pro Mods Degrade Step. Se você ainda não tem o Pro Mods Degrade Step, é porque ele ainda não foi lançado. Eu, como sou um beta tester do Pro Mods, eu estou testando esse mapa. Mas você também pode usar o Degrade Step que tem disponível na internet, que é a versão antes do Pro Mods, tá bom? Depois eu entro aqui com os arquivos do Middle East, que é a parte do Oriente Médio do Pro Mods. Os arquivos do Rus Map, que vem como Models, Models 2, Map e Dev. Depois a junção, né, o Connect, né, o Road Connect, para conectar o RusMap com o ProMods. A def do ProMods vem aqui em cima, tá vendo? A def do ProMods não vem aqui perto do Ascents, ele vem aqui em cima. Estou usando os arquivos do Trailers e Companhias do ProMods, e é importante lembrar aqui nessa parte, pessoal, que quando você for fazer o seu preset com Trailers e Companhias, você tem que decidir se você quer os trailers que vão substituir os trailers da SCS ou o que vai adicionar aos trailers do seu jogo, tá bom? Eu gosto dessa parte do standalone que acrescenta os trailers do ProMods e não só substitui os da SCS, tá ok? Bom, de mod aqui eu tenho aqui o Big Light Box, que é uma parte que apresenta ali um lightbox em cima da gabine. Muito legal esse aqui. Esse é um mod externo, tá bom? Mas você pode pesquisar pelo nome que facilmente você acha. Um mod externo também chamado 50K Adornos. Ele acrescenta vários adornos para você colocar no seu caminhão, inclusive algumas lâmpadas bem legais e os bonequinhos da Michelin, entre outros mods bem legais aqui, tá bom? Outro que é acessórios que fica na Steam, esse te permite colocar vários acessórios, principalmente de lâmpadas, no seu caminhão. O Megan Pack do Seals, né, que permite você também colocar vários adereços no seu caminhão. Eu tiro todas as aqueles ícones verdes, né, que ficam rodando para ficar mais imersivo. Quando você vai fazer a baliza, você vai fazer a baliza nos cones. E naqueles símbolos que ficam rodando, ele é transformado por uma boca de lobo, uma tampa de bueiro. Ok? Como eu sou um escaneiro, eu uso esse mod aqui da Scania, que é um mod que tem uma lameira da Scania muito bonita, muito legal. Eu achei muito massa esse mod, então eu uso ele aqui. Alguns mods de trailers, né, para jogatinas de quilometragens baixas e com desafios bem legais. Esses aqui são todos da Steam, tá bom? Que é a parte de energia eólica, tá vendo? Então você tem aqui a parte da turbina, você tem a parte aqui das hélices, tá vendo? Tem esse tipo de hélice e esse tipo aqui. São esses três mods que eu gosto muito. Como eu moro aqui no Reino Unido, tem muito desse transporte de casas aqui, né? Eu coloquei esse mod aqui recentemente para jogar, para fazer umas viagenzinhas com casa. Acho muito legal. Mods que representa também uma transportadora muito legal aqui no Reino Unido, que é a Harrisons. Esse aqui é um mod de rodas old school, ou seja, de rodas antigas, né? Com cores diferentes. Tem 9 cores diferentes e mais uma que você pode personalizar a sua cor do jeito que você quiser. As informações embaixo da viagem, mais o GPS embaixo também, e os mini retrovisores aqui em cima. Eu uso o Road to Division, também do grande amigo Seals. Uso também esse New Service aqui, apesar que eu ainda não achei esse New Service ainda no jogo. Não sei o local exato aonde fica esse New Service, que tem até Lava Jato. Muito legal esse mod aqui, mas eu ainda não consegui achá-lo. O trailer da transportadora Harrisons, aqui do Reino Unido. Aqui alguns mods de física geral, que também ficam pela Steam. Tá bom? Esse aqui que é o balanço, né? A cadeira pneumática.
A parte de suspensão a ar, né? Esse modo aqui é muito legal, dá uma imersão bem legal. Uso também esse modo de física, que ele é uma física bem apurada, então para quem joga no teclado, eu não aconselho colocar esse mod. Só aconselho colocar esse mod se você realmente joga com volante, ok? Alguns adornos aqui para Scania, né? Esse aqui também é um mod que você baixa externamente a Steam, mas é só pesquisar com esse nome aqui que você vai achar. Eu uso de som o Soundfixer, que dá um som bem legal para algumas coisas, como você entrar na empresa, tem aquele mini quebra-mola para você entrar, faz barulho do caminhão entrando ali, muito legal. Uso também esse Realistic Truck Fisk, que é muito legal aqui do FRKN64. Muito bom esse modo de física, dá um balanço muito legal para o caminhão. A Scania que eu estou usando é a Scania do Tony Nunes. Tony Nunes, eu vou deixar o link na descrição para vocês, é um mod pago, tá bom? Os membros aqui do canal têm um cupom de desconto especial lá na aba comunidade, inclusive não só do Tony, mas vários outros produtos do universo do Eurotruck, você pega cupons de desconto se tornando membro a partir de R$ 7,99 aqui no canal, tá bom? Aqui é um mod de compatibilidade da Scania do Tony Nunes com o som do Rafa Sound, que é o som que eu uso na minha Scania. É esse modzinho aqui, tá bom? Do Rafa Sound. Vou deixar o link também na descrição, que também é um mod pago para vocês também, tá ok? Bom, de trailer preferido é o pack de baús, né, do Tony Nunes, que eu já vou deixar o link aqui na descrição para vocês. E esse segundo mod aqui é o que adiciona as cargas. Carga seca e refrigerada no mapa original, tá bom? Bom, eu tenho também aqui uma skin muito legal da Islândia, que eu acho muito massa essa skin, tá bom? Foi atualizada recentemente. E para trailers bem legais é o pack do Chris. Pack do Chris 45, você baixa ele também na internet, fora da Steam, tá bom? Ele fala que versão 1.37, mas ele é atualizável para todas as versões e é muito legal. Tá bom? Aqui eu uso o Fly Debug, que é um modzinho para você editar algumas cenas do seu jogo e deixar também, quando você está na câmera zero, ficar uma coisa mais suave ao você se movimentar pela câmera zero. Esse outro modzinho aqui, ele tira essa marcação, né, de foto quando você vai tirar a foto do seu caminhão lá no gerenciador de fotos, tá bom? Bom, esse aí é o meu setup de mods que eu uso aqui no Eurotruck. Se você quiser copiar alguma coisa, fique à vontade. Um forte abraço para vocês e até o próximo vídeo. Comenta aí o que que você achou. Até mais!